E olha, teve gente que não sabia que a vacinação tinha sido suspensa na capital e madrugou na fila. Já em Bahia e Santa Rita, a vacinação segue normalmente, como mostra Vanessa Braz. Nas primeiras horas do dia, o estacionamento do Espaço Cultural já tinha fila de pessoas que acreditavam que a vacinação iria acontecer. A campanha de vacinação contra a Covid-19 foi suspensa em João Pessoa depois que as doses acabaram. Na região metropolitana, a vacinação aconteceu normalmente. Em Bahia, a imunização está sendo feita para pessoas com 60 anos e mais, além de profissionais da saúde e guarda municipal. Até agora, o município já aplicou 13.075 doses em 5 pontos de vacinação. Primeiramente, houve a dificuldade de conscientizar a população da importância, né? Ou certos mitos que havia ainda no que diz respeito à vacina contra a Covid, os fabricantes, etc. No segundo momento, teve problema em relação à quantidade de doses, né? Ou falta da vacina. Bahia nunca teve isso. Em Santa Rita, a Secretaria de Saúde já imunizou 19 mil pessoas e segue a campanha para idosos com 61 anos e mais em 7 pontos fixos de vacinação durante a semana e 5 nos finais de semana. Com relação à segunda dose, como é que vocês têm trabalhado a aplicação da vacina para esse público? Foi feita a reserva ou vocês utilizaram essa segunda dose como primeira? Não, nós continuamos a fazer sim. Fazemos a primeira dose e na época certa fazemos a segunda dose. Aos 69 anos, seu José Marcelino comemorou a segunda dose que tomou e agora está imunizado. Foi uma alegria imensa, doutora. Sabe por quê? Porque eu estava ansioso para tomar e não senti nada e hoje de novo e eu estou feliz. De acordo com a Secretaria de Saúde de Santa Rita, idosos com mais de 80 anos, institucionalizados, acamados e profissionais da saúde da linha de frente já foram 100% imunizados.